Itali Kilo 3, Victor Informe Tango. Deu 5, 3, 9. Ele também. Nome. Luca. Tony. Gostou de saber que eu tô vendo, né? Quer ver? Passando o prefixo dele. Copiou bem. Esse áudio você tem filtragem aqui de telegrafia. Vamos ver se vai chamar. Tem um camarada aqui da Bosnia. O cara da Romênia me atendeu.
Aí eu filtrei aqui, tá vendo? E me deu 579 lá, ó. Esse rádio é poderoso mesmo. E 628. Aí, ó. Vou botar normal. Tá vendo? Aí tem outro cara aqui. Aqui eu separo, tá vendo? Falou do raio. Tá com uma delta loop. Se despediu. Legal, né? Analisei a patatinha telegrafia 2. Vamos ver quem é esse Pegou. Consegui pegar o prefixo dele ainda. Pessoa fazendo aí. Deu 579 para o camarada do Equador. Eu quero pegar o prefixo dele que eu não sei ainda. Ele até agora não bateu.
ele bate agora o prefixo dele, né? Esse tá baixinho. E o outro que tava aí, falei com ele tudo e ele nada.